Olá, boa noite para você que assiste e ouve a live do Casaca. Comigo está o Pedro Sampaio hoje, que vai nos ajudar nas ferramentas, passar as mensagens das pessoas do chat, perguntas, comentários, etc. Nós estamos começando hoje às 8h10, na verdade 8h13 da noite, porque havíamos elaborado a presença de um convidado para falar sobre a questão do Vasco Token, no caso os bitcoins e tudo aquilo que versa sobre essa nova ideia da direção do Vasco no que diz respeito a um pacote de 12 jogadores referidos ao mecanismo de solidariedade deles e investimentos de vascaínos com uma antecipação de receitas ao clube e a possibilidade desses investidores também faturarem alguma coisa com essa nova modalidade de investimento. Mas nós vamos tratar desse assunto com um pouco mais de abrangência com o convidado nosso, que nós esperamos que esteja aqui amanhã para tocar no tema. Então, o tema de hoje ainda será o que ocorre no dia a dia do Vasco, fundamentalmente a preocupação com o jogo de domingo e também os movimentos, transição, as falas que os políticos ainda dizem, colocam via Twitter, como foi dado pelo Jorge Salgado no dia de hoje, colocando uma questão inerente ao voto, ao dia da eleição, sobre o Levenciano ser o terceiro colocado nas pesquisas, e aí no dia da votação, o próprio grupo do Jorge Salgado colocou durante o pleito o Levenciano em primeiro lugar, e ele hoje, o Jorge Salgado hoje, deu uma tuitada dizendo que, ora, mas ele estava em terceiro lugar nas pesquisas. Sim, estava em terceiro lugar nas pesquisas, mas no dia da votação estava em primeiro. E exatamente no momento que estava em primeiro foi que não só o Jorge Salgado, como outros candidatos resolveram abandonar o pleito. E isso ficou absolutamente evidenciado, já falamos sobre isso, pelo fato de que as urnas todas sendo contadas, inclusive a urna até o momento em que todos os candidatos estavam presentes ao pleito, todas elas deram a vitória ao Levenciano, da mesma maneira como foi dada a vitória ao Levenciano na última urna. A única urna que o Levenciano perdeu foi a dos sócios anistiados, na minha visão, já falei isso várias vezes, irregularmente anistiados. E o fundamento ainda é, para a torcida do Vasco, a preocupação, hoje é quarta-feira, faltam ainda 4 dias para o jogo. A preocupação é, evidentemente, o jogo do Vasco no próximo domingo, 8h30 da noite, com o Fluminense, bem como os jogos subsequentes. No início da semana houve a manutenção do técnico Sapinto. Os jogadores do Vasco, ao que parece, não houve nenhuma entrevista, nada bombástico, vão seguir aquilo que se imagina que devam seguir para o jogo de domingo. Uma série de jogadores que estavam impossibilitados de jogar na última partida contra o Grêmio, como o zagueiro Jadson, o volante Andrei e o centroavante Germancano, estarão presentes no jogo do próximo domingo, ou poderão estar presentes, poderão ser escalados para o jogo do próximo domingo. Uma discussão ainda, versa uma discussão sobre esquema tático, 3-5-2, 4-2-3-1, enfim, como é que o Vasco vai jogar em termos de esquema tático? Na minha visão, o problema não é o esquema tático, o problema é o comprometimento dos jogadores com o esquema tático a ser posto em campo. O Vasco tem uma dificuldade muito grande no que diz respeito ao avanço dos laterais, por um certo temor no momento da recomposição defensiva. Quando o lateral vai, ele precisa não só da cobertura, como do comprometimento dos atacantes, que em a bola não chegando ao seu destino, o ataque não conseguindo ser desencadeado da maneira como não só os laterais, como os próprios atacantes que lá estão, os meios, muitas vezes o ataque não se desenvolve, você tem que ter uma recomposição defensiva rápida, e os laterais têm que se sentirem seguros para, na condição de alas, terem esse respaldo, porque senão o Vasco o tempo inteiro acaba tomando bola nas costas e os zagueiros ficam no mano a mano com os atacantes adversários. Isso é um ponto. Um outro ponto que é dificultoso para o Vasco durante os jogos é o fato de que os volantes atuais do Vasco não quebram linhas. Então você tem uma dificuldade muito grande, principalmente quando o Vasco atua contra uma equipe mais recuada. Não foi o caso do jogo contra o Grêmio, mas
fundamentalmente aquilo que aconteceu nas partidas contra o Fortaleza, por exemplo, outros clubes que vêm para São Januário inicialmente para jogarem de forma mais recuada. O Vasco tem uma dificuldade muito grande de quebrar linhas, e essa falta de mobilidade, ou essa falta de criatividade, ou essa falta de habilidade para que essas linhas sejam quebradas, acaba incentivando o adversário ao longo do tempo, que também começa a se aventurar mais à frente. Um exemplo clássico ocorreu na partida entre Vasco e Fortaleza, que Fortaleza teve muito mais chances de gol, muito mais volume de jogo, principalmente no segundo tempo. O Fluminense tem um time que até aqui vem fazendo uma ótima campanha no Campeonato Brasileiro, está ali próximo dos cinco primeiros, embora tenha um jogo a mais do que a maioria dos que estão lá na frente. Há três jogos atrasados: São Paulo, Botafogo, Grêmio e Flamengo, e a própria partida do Vasco, do Palmeiras contra o Vasco. São seis equipes que têm jogos a menos, mas o Fluminense vem fazendo uma boa campanha, embora tenha perdido o treinador nesse momento, que é extremamente complicado para um time que estava exatamente funcionando com o treinador. O treinador saiu porque viu uma boa proposta para poder ir para o mundo árabe, e é o Marcão, auxiliar técnico dele. Claro que tem lá já uma metodologia de trabalho no Fluminense, mas, de fato, quando você perde um treinador, não é bom para a partida seguinte, por mais que os atletas permaneçam engajados em manter a metodologia do treinador que saiu. Armindo Lajas, boa noite a todos e a todas, saudações vascaínas, saudações vascaínas a você também. Nós tivemos então um dia, Pascoal Macariello, boa noite a todos, boa noite a você também, Pascoal. E nós tivemos então um dia em que até agora não se sabe grandes notícias sobre o que aconteceu, está acontecendo em relação a treinamentos, ao futebol, etc. Mas há uma grande expectativa. A torcida do Vasco, evidentemente, muito perplexa com o momento atual e com os últimos resultados que o Vasco obteve. O Vasco foi goleado pelo Grêmio 4-0, havia perdido 4-1 para o Ceará na semana anterior, seis dias antes, e no meio da semana foi eliminado, de forma injusta, mas foi eliminado pelo Defensa e Justiça da Copa Sul-Americana. Faltam 15 jogos no Campeonato Brasileiro. O Vasco tem uma sequência agora de 5 jogos, sendo 4 em São Januário. Os adversários que estão mais na parte de baixo na tabela têm se mostrado instáveis durante a competição, além do Botafogo, do Goiás, das equipes que estão junto ao Vasco no chamado Z4, o Atlético Paranaense, o Atlético Goianiense. Há equipes, de fato, que não estão bem, que não, o próprio Bragantino, equipes que não demonstram ao longo da competição uma segurança para que se diga que elas, o próprio Sport, que é o que está logo acima do Vasco, para que se tenha a tranquilidade de que elas estarão fora desse grupo. Desse grupo chamado, como diria o Vanderlei Luxemburgo, o grupo da confusão. Nos quatro últimos nós temos o Vasco, o Botafogo, o Goiás e o... E agora me falta o nome aqui, daqui a pouco eu me lembro. E como falei, um pouco mais à frente, o Atlético Paranaense, o Bragantino, equipes que não estão, de fato, fazendo um bom Campeonato Brasileiro, ou melhor dizendo, um Campeonato Brasileiro um pouco mais estável. Peguei aqui o Coritiba, o clube que estava faltando aqui, e lembrando também que nessa situação de instabilidade temos o Bahia. O Corinthians, embora não esteja fazendo um grande campeonato, muito pelo contrário, o Corinthians hoje está um pouquinho mais à frente, com 30 pontos, mesma posição do Fortaleza, e parece estar um pouco mais afastado desse chamado Z4. E o Vasco tem amplas condições de sair dessa situação, o elenco do Vasco tem capacidade para sair dessa situação, agora tem de haver comprometimento. Um abraço ao Marcelo Paris, um abraço ao Leonardo Xavier, duas pessoas que também estão conosco. Marcelo Paris, que está sempre curtindo também, o arroba Sérgio do Frias, no caso, o meu Instagram, cada dia com um jogo histórico do Vasco e um gol histórico do Vasco. Um resumo de um jogo histórico e um gol histórico do Vasco. Augusto Rodrigues, boa noite, Sérgio. Pedro Marcos Ribeiro, saudações vascaínas. Sérgio, saudações vascaínas a você também, Marcos Ribeiro. Jorge Romero Ferreira da Silva, Jorge do Brinco, saudações vascaínas. Guca Venerotti, 2 Vasco, 2 gols de Cano. Tá, provavelmente está dizendo aqui 2-0. Paulo Santos, boa noite, Sérgio Frias. Um casaca no seu coração, um casaca para todos nós e a torcida pelo Vasco nesse clássico com o Fluminense. Salgado está desesperado. Eu entendo que as manifestações últimas
do ex-candidato Jorge Salgado são manifestações que poderiam não ser feitas, não havia tais declarações, era melhor já ter havido o devido reconhecimento da vitória do Levenciano, e a partir daí o que, que pode ser feito? A discussão no Vasco no triênio, a partir de agora, deve ser a administração, o que ela deve acertar, o que ela não pode errar, as discussões em torno disso. Carlos Cruzeiro, boa noite, Casaca, saudações, Vascaína. Vocês têm informações sobre a reunião lá no Vasco? Provavelmente está falando sobre a reunião de transição. O Levenciano levou três pessoas que não têm, não são, são desconhecidas no mundo do Vasco, são pessoas lá da confiança dele, e vamos ver como foi a transição hoje dele com essas pessoas junto ao presidente do clube e aquelas outras pessoas que o presidente do clube levou, provavelmente, para que conversassem com ele. Russo, os golpistas estão falando de eleição de novo? Estão falando de eleição de novo lá desde o dia 8 de novembro. A ideia é a tentativa de um golpe. A primeira tentativa foi do dia 14, não deu certo, e outras tentativas são ainda buscadas. Hélio Araújo, boa noite, Sérgio. A lucidez é o que falta na direção do Vasco. Falta lucidez na direção do Vasco, fundamentalmente porque faltou muita coisa, inclusive habilidade política da direção do Vasco ao longo desse triênio. Um dos motivos mais claros do fracasso da administração foi exatamente essa falta de habilidade política, falta de visão política. Maurício Canedo, boa noite, Sérgio, saudações vascaínas. Eu não vi a mensagem anterior, se puder voltar depois, coloca na telinha que eu vejo. Russo, manda esse Salgado curtir a aposentadoria, deixar o Vasco em paz. A questão, Russo, e para todos, é a questão de que quando você termina, você não, quando termina, quando se encerra o pleito, a visão deve ser do que vai acontecer a partir da próxima gestão. 3 anos depois você vai ter novas eleições, novas discussões. E o grande problema é que a eleição do Vasco, ao invés de acabar no dia 7 de novembro, ela continuou. A eleição do Vasco prosseguiu e até hoje, dia 9 de dezembro, um mês depois, um mês e 2 dias depois, 32 dias depois, ainda está se discutindo. Só no dia 17 nós teremos uma resolução. O João de Campos Gomes dizendo, Salgado está demonstrando que o idoso também pode agir como um moleque, no caso, a posição aqui do João de Campos Gomes. Robertão Sniper, boa noite, Vasco Colégio Irajá, pessoal dos vascaínos do Irajá. André Luiz Drummond, fora Salgado, fora Branco, fora Campo. Pelo, fora Golpelo, no caso, ele está citando aqui. E o Russo, era Campelo, somos freguês, Flamengo, Botafogo. Se perder domingo, vira freguês do Fluminense também. Não chega a virar freguês, mas sem dúvida é a terceira e a terceira derrota seguida para o Fluminense, o que nós imaginamos que não deva ocorrer. Nós imaginamos que o Vasco deva vencer o Fluminense, deva sair dessa situação. Sidney da Mata Macedo, leve ao presidente, pois a maioria dos sócios o escolheu. Sou Vasco e não presidente, mas quero o melhor para o clube. É presidente porque venceu as eleições e ponto final. E é assim que se decidem as coisas no Vasco. Você tem um pleito, pleito presencial, as pessoas vão lá, votam, e quem tiver mais voto, dentro e comparando-se com os demais, ganha. Nando César, forever. Saudações com os maltinos, seu Sérgio Frias e Casaca. Saudações a você também, Nando. Stefano Guida, boa noite. Boa noite, Stefano. Marcelo Taveiro, saudações vascaínas. Estamos, então, falando hoje, Leandro Tavares também, falando aqui sobre o Armindo, uma saudação ao Armindo, grande Armindo, e nós, então, temos essa expectativa para o jogo do próximo domingo, Vasco e Fluminense. Nós imaginamos que o Vasco, tendo mais comprometimento por parte dos atletas e um maior entrosamento no que diz respeito àquilo que o treinador quer e àquilo que os jogadores devem fazer baseados no anseio do treinador, dentro do ponto de vista da planificação do jogo do treinador, as coisas vão andar. Agora, os resultados, muitas vezes você os obtém num jogo, deixa de obtê-los, e eu cito, por exemplo, o jogo contra São Paulo, no Morumbi, o Vasco poderia ter ganho, cito o jogo contra o Defensa e Justiça, o Vasco também poderia ter ganho, mas, independentemente do resultado, o que o torcedor quer ver é uma outra demonstração em campo dos atletas. Mais vontade, mais determinação, mais homogeneidade em campo, mais compactação, mais jogadores no momento de ter a transição ofensiva, mais jogadores recuando com maior rapidez no momento da recomposição defensiva, e que o Vasco consiga mostrar os seus atributos, os atributos individuais dos atletas, e uma concatenação de jogo que o coletivo prevaleça e o Vasco obtenha, então, os resultados. O momento não pode ser um momento nem de desespero,
nenhum momento de relaxamento. É um momento difícil, um momento complexo, em que o Vasco tem de buscar em campo reverter as situações, reverter a posição ruim que está hoje no Campeonato Brasileiro, baseado nos preceitos que fazem com que isso aconteça. Fundamentalmente, olhar o coletivo e perceber que a derrocada do Vasco ou uma situação como essa do Vasco é ruim para todos. É ruim para a direção do Vasco, é ruim para quem está na comissão técnica do Vasco, para os jogadores do Vasco e, por extensão, acaba sendo ruim para o quadro social e para a torcida do Vasco. Que essa transição que foi iniciada hoje, e é a transição que eu entendo que valha de fato alguma coisa em termos de Vasco, é a de hoje, porque a de ontem é você trabalhar com duas pessoas que já participaram dessa administração e uma atualizar a outra. Olha, aquilo lá que estava muito ruim, agora está menos ruim, ou está pior, etc. Porque o Jorge Salgado fez parte da gestão do Campino durante algum tempo. Então, foi uma conversa entre partícipes da mesma gestão. Hoje não. Hoje parece ter havido um início de transição no Vasco. Essa transição não pode simplesmente estar adequada a um ou outro ponto. Ela tem que versar sobre todos os pontos, fundamentalmente futebol. Porque o Vasco hoje tem problemas com relação à renovação de contratos, atletas que acabam seus contratos no final do ano. O Vasco tem problemas inerentes a saber se consegue ou não a compra do Benítez. E o Vasco tem um problema de salários. Hoje foi dito que os salários de outubro dos atletas, nós estamos em dezembro, os salários de outubro dos atletas serão pagos semana que vem. Então, os atletas já estão com um mês de salários atrasados, estão no segundo mês, e esse segundo mês vai ser pago para que o Vasco, na semana que vem, fique com um mês de salários atrasados. Lembrando que já há um acordo para pagamento de salários de 2020 em 2021. Obviamente, essa situação não é uma situação que satisfaz os atletas do Vasco, não é uma situação que satisfaz os próprios funcionários do Vasco, que receberam essa semana, mas também tem um mês de salário atrasado para receber no final de dezembro, creio eu, e ainda há um problema com relação ao 13º, a parte do 13º que não foi paga, que teria de ser paga até o dia 30 de novembro. Então é um problema também que deve ser passado nesse momento de transição, e quaisquer ajudas que venham serão importantes. Há a possibilidade de você, numa conversa franca, levando-se em consideração que essa é uma transição séria entre o presidente que sai e o presidente que ganhou as eleições, as coisas podem acontecer. Eu espero que não se tenha na prática a possibilidade de uma transição apenas no dia 17, quando for ratificado, creio eu que deva ser ratificado, não só a vitória do Levenciano, mas a confirmação da vitória do Levenciano, já que as ações na justiça não houve desistência daqueles que perderam a eleição e permanecem com as ações na justiça para discutir essa questão. Houve vários pedidos de reconsideração e etc., e não deveria haver nenhuma necessidade disso. Claro que quem entrou com o pedido foi o Levenciano para a eleição acontecer no dia 7, mas se as outras partes já tivessem chegado à conclusão que houve eleição no dia 7, que o candidato venceu, como de fato venceu, as coisas já poderiam estar resolvidas e o clube está em paz para o início desse processo de transição. Iniciou-se hoje, mas não se sabe ainda de que forma, de que maneira, porque, volto a falar, houve ontem uma conversa entre partícipes da mesma gestão e hoje realmente uma conversa de transição, espero eu, entre quem perdeu as eleições e quem venceu as eleições e deve assumir o clube lá para o final da segunda dezena, para o início da terceira dezena de janeiro. Bom, estamos aí com quase 20 minutos de programa. Eu quero ver, quero saber, o Pedro, se tiver mais mensagem, você me passa. Se tiver alguma pergunta, você me coloca aí. DJ Devanir Silva. Eu não sou sócio torcedor, mas acredito que não só eu e a família Cruz Maltino estamos cansados de ver o Vasco nessa situação todo ano, de lutar para não cair. Eu e a família Cruz Maltina queremos um Vasco competitivo, brigando por títulos, simples assim. Será que é pedir muito? Essa é uma questão que também faz parte da forma como se conduz esse discurso. Eu vou te citar dois anos. 2017, o Vasco estava brigando para ir para a Taça Libertadores da América, mas o discurso era de que o Vasco estava brigando para não cair, que era um discurso que não vinha de dentro do Vasco, vinha de fora do Vasco.
E nós éramos peremptórios em dizer que o Vasco estava brigando para ir para a Libertadores. Portanto, 2017 não entraria nessa conta. Quando você chega em 2019, observa o seguinte: nós todos temos uma percepção de que a importância que teve o Vanderlei Luxemburgo para o Vasco no ano passado. Acho que o Vasco estava na lanterna no Campeonato Brasileiro, ali naquele período das 6, 7 primeiras rodadas. E o Vanderlei Luxemburgo, ele chegou na equipe e mudou a situação do Vasco. Só que quando terminou o turno, entrou o retorno, o próprio Vanderlei Luxemburgo continuou afirmando, quando o Vasco estava, se não me engano, a 2 pontos de garantir vaga na Sul-Americana, que o Vasco brigava para não cair. Então ele próprio, treinador do clube, mirou embaixo e não em cima. Muitas vezes para que ele não ficasse com a responsabilidade de conseguir um resultado melhor, um resultado que colocasse o Vasco, ou que o comprometesse a colocar no Vasco, por exemplo, na primeira parte da tabela, alguma coisa assim. E o incrível é que a própria direção do Vasco não se manifestou na época dizendo o seguinte: bom, o Vasco, a partir de agora, ele saiu dessa situação, então ele está mirando alto. Eu vou dar vários exemplos aqui. 2005, o Vasco, no primeiro turno, teve na zona de rebaixamento, mas, depois de determinado momento, a palavra da direção do Vasco é: estamos mirando na Copa Sul-Americana, porque na época a Copa Sul-Americana classificava até o 11º, o Vasco ficou com a vaga, porque o São Paulo já tinha uma vaga garantida na competição internacional, então em 12º o Vasco entrou para a Copa Sul-Americana, lembrando que eram 22 equipes no campeonato e não 20. Então esse é um exemplo. Em 2006, enquanto se dizia que o Vasco tinha um time que ia desabar e etc., a direção do Vasco dizia o contrário, e o Vasco chegou em 6º lugar no campeonato brasileiro. Então, quando você sai de uma situação inicial ruim, ou quando você inicia uma competição, é a forma como você fala para o público. Então, se você tem um trabalho, foi um trabalho nefasto feito pela oposição ao Vasco, durante a primeira década do século, quando o Vasco, muitas vezes as pessoas não têm noção disso, o Vasco, existe o Campeonato Brasileiro, disputado foi desde 2001, 2002, 2003, 2004, 5, 6, 7, 8, até a saída da gestão anterior. A verdade é que o Vasco nunca esteve na zona de rebaixamento no retorno desses campeonatos, até 2008, sim, porque 2008 saiu, o presidente Eurico Miranda saiu na 8ª rodada, deixou inclusive o Vasco em 9º lugar, aí sim houve a derrocada do MUV. Mas o discurso do MUV, 2001, 2002, principalmente 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, até as 8 primeiras rodadas de 2008, é que o Vasco está brigando para não cair. Então não era verdade, o fato não era esse. Inclusive naquele ano de 2004, quando o Flamengo ficou 26 rodadas na zona de rebaixamento, o Botafogo ficou 33 e o Vasco ficou entre a 4ª e a 6ª rodada do turno. E o discurso era esse, que o Vasco estava brigando para não cair, o Flamengo e o Botafogo é que ficaram até a última rodada brigando para não cair. O Vasco venceu aquela partida contra o Atlético Paranaense por 1-0, mas se tivesse perdido, não tinha caído e tinha ficado na frente do Botafogo. Então, o problema é o discurso, é a forma como você faz o discurso. Então, a verdade é que quanto mais você faz o discurso para baixo, mais para baixo o teu clube vai ficar. E isso foi feito pelo MUV de forma absolutamente astuciosa, porque buscava o poder desde o início do século, e a torcida do Vasco caiu. Para a imprensa era ótima, porque como o Flamengo, o Botafogo e o Fluminense eventualmente estavam brigando realmente para não cair naquele período da primeira década do século, principalmente ali até o período de 2005, embora o Flamengo em 2006 ainda tenha ficado 7 rodadas nas zonas de rebaixamento, o Botafogo 6 rodadas, então colocar o Vasco naquilo ali era benéfico para a imprensa, que não é Vasco, e foi benéfico para a oposição, e a torcida do Vasco caiu. E isso leva, primeiro, a você ser prejudicado, porque estão colocando que o teu time é fraco, que o teu time está brigando, então você começa a ser prejudicado pelas arbitragens sem muito problema. Segundo, você faz um discurso que você ajuda os teus adversários aqui do Rio de Janeiro. Quando põe o Vasco no meio, você ajuda os teus adversários. Foi exatamente o que aconteceu ali. E aí, quando você vai assumir o clube, como foi assumido em 2008, você assume o clube está em 9º, mas o teu discurso está valendo. Aquele discurso, que é uma porcaria, que o time não serve, eu me lembro do Roberto Dinamite dizendo que o time é medíocre, etc. Quer dizer, quando esse discurso ele vem, passa a vir de dentro, a probabilidade que você tem de fracassar aumenta. Então, aquilo que aconteceu levou o Vasco a modificar o seu ponto de vista. Então, se você excluir na gestão, por exemplo, do MUV, se você excluir aquele período, 2011, que o Vasco já entrou no Campeonato Brasileiro, disputando a decisão da Copa do Brasil contra o Coritiba, próximo ali da decisão da Copa do Brasil contra o Coritiba.
E o campeonato de 2012, que o Vasco vinha muito bem, e depois fez um segundo turno de uma equipe que estaria brigando, de fato, uma situação mais abaixo da tabela. Se você for ver os outros anos, a realidade acabou sendo essa. Em 2008 o Vasco caiu, em 2010 o Vasco ficou nas 8 primeiras rodadas, foi para a Copa do Mundo em penúltimo lugar, em 2013 caiu novamente. Mas porque a forma como as coisas foram sendo tratadas chegou-se a isso. Agora, quando você tem uma outra visão, as coisas são completamente diferentes. O Vasco foi deixado na Libertadores em 2017. Eu vou falar sobre 2015. Mas o Vasco foi deixado na Libertadores em 2017. Muito bem. O que aconteceu em 2018? O Alexandre Campello, ele pega o Vasco na Libertadores. O Vasco contratou uma série de jogadores, inclusive o Thiago Galhardo, que hoje é artilheiro do campeonato, estava lá. O Nenê, que hoje é o artilheiro do Fluminense, estava lá no elenco. E o... Ah, mas isso não presta, é uma porcaria, isso aqui foi muito ruim, caiu muito, o time é muito fraco, etc. Isso é porque perdeu o quê? Matheus Vital e Mattson. Era isso o raciocínio. Quer que eu cite outros nomes? Que o Vasco perdeu porque ficou muito fraco. Gilberto, lateral direito. Por isso ficou muito fraco. O time era, ficou muito fraco e perdeu esse jogador. O time conseguiu chegar lá na Libertadores em 2017, 2018 ficou muito fraco. Dispensou o Nenê. Como eu falei, não deu valor a determinado jogador. Exemplo, Thiago Galhardo. O Thiago Galhardo no Vasco, ele não. No Vasco não, porque as pessoas não perceberam, não deram força, não olharam, não viram que o jogador tinha capacidade, etc. E acabou perdendo. Me lembro que o discurso do Thiago Galhardo, o Vasco pegou o jogador que veio do Japão. Não é esse o discurso que você deve fazer. Você deve fazer o discurso observando se o cara em campo tem capacidade ou não. Então, quando o discurso de dentro ele é ruim, de dentro ele já põe o Vasco para baixo, fica tudo muito difícil. Então, em 2018, o Vasco tinha um elenco, desmontou o elenco ao longo do ano. Essa que é a verdade. Vários jogadores foram saindo ao longo do ano. O Vasco desmontou, acabou fazendo uma péssima Libertadores, depois fez uma péssima Sul-Americana, uma péssima Copa do Brasil, foi sempre sendo eliminado nas fases anteriores, e ficou no Campeonato Brasileiro também numa situação ridícula, porque para um clube que tinha ficado, que tinha chegado na Libertadores no ano anterior, para um clube que ficou no último lugar antes da zona de rebaixamento em 2018, isso se deu por quê? Porque internamente era choramingo, internamente, e isso com o Vasco, em 90 dias recebendo quase 60 milhões de reais. Foram 11 milhões de reais, outro dia eu vi uma declaração, o Vasco quando o presidente Alexandre Campello assumiu, não tinha nem como pagar a passagem, só que ele recebeu em 10 dias 11 milhões. Ele não tinha lá no primeiro, no segundo dia, e tinha crédito, evidentemente que o Vasco tinha crédito, é que quis jogar para a galera. Depois, 2, 3, 4 dias depois, tinha 11 milhões para comprar quantas passagens quisesse. Mas as pessoas ficam utilizando as teses, que são aquelas teses que jogam o Vasco para baixo, e isso evidentemente leva a esse problema. E 2015, voltando a citar, 2015 o Vasco ficou em 18º. Se as arbitragens apitassem, fossem justas, normais, justas, não é beneficiar o Vasco em nada, não. Podia até ter prejudicado, como prejudicou na partida contra o Goiás, que o Vasco foi francamente prejudicado. Prejudicar em partidas que o Vasco venceu, como Atlético Paranaense no Rio de Janeiro no segundo turno, Sport no Rio de Janeiro no segundo turno, Avaí no primeiro turno de São Januário, partidas que o Vasco venceu, embora tenha tido prejuízo de arbitragem. Se o Vasco não fosse prejudicado em 14 pontos, teria ficado em 8º lugar. E o discurso no início do campeonato era o Vasco vai brigar, e é assim que tem que ser o discurso. Ah, mas eu estou enganando o torcedor. Não, você não está enganando o torcedor, você está entrando numa competição em que se você não acreditar em você mesmo, não é quem está de fora que vai acreditar. Então esse discurso de o Vasco, ano a ano, para disputar contra o rebaixamento, esse ano, por exemplo, o Vasco começou o campeonato, foi líder, ficou entre os quatro. Qual foi o erro desse ano para que nós chegássemos na situação que nós estamos hoje? Tinha de saber o seguinte, bom, eu tenho que aproveitar o momento, entender que a questão hoje mais é uma questão física, o Vasco começou uma vantagem física sobre seus demais adversários, inclusive obtendo vitórias no segundo tempo. É a hora de nós tentarmos contratar, de nós trazermos jogadores no momento bom, porque a base entrando e jogadores entrando no momento bom é diferente que eles entrem no momento ruim. Não, o Vasco começou a cair no campeonato em termos de produtividade e aí foi buscar os jogadores. Então foi uma atitude reativa da direção do Vasco e não proativa. Se fosse proativa naquele momento, talvez hoje a situação fosse diferente.
Então, o ponto de vista é que tem que mudar. O Vasco tem de ter, desde o princípio, a motivação que um clube grande tem para entrar numa competição. Teve essa motivação na primeira década do século até o Move entrar. Teve essa motivação, sim, em 2015, quando foi extremamente prejudicado pela arbitragem, e fundamentalmente em 2017, que desde a primeira rodada a direção do Vasco dizia que o Vasco é para Libertadores. Desde a primeira rodada. Bancar isso, com a imprensa dizendo que o Vasco está brigando para não cair, com a oposição dizendo que o Vasco está brigando para não cair, e as mídias sociais reverberando isso, não é fácil. Você se expõe. O problema é, no final do campeonato, as pessoas não reconhecerem. De fato, o caminho correto é aquele. Porque quando você vai por esse caminho, você tem condições. Eu me lembro perfeitamente quando o Vasco saiu da Taça Libertadores em 2012, foi dito pelo Juninho Pernambucano o seguinte: ah, o Vasco ele queria ganhar a Libertadores, mas o Vasco, primeiro, para ganhar a Libertadores, tinha que ter que se acostumar a disputar a Libertadores. O que é um discurso fácil, um discurso cômodo, que foi dito à época, poderia ter sido dito por ele, como por outro jogador, estou citando, porque a fala foi dele. Quando o Vasco ganhou a Taça Libertadores em 98, o Vasco disputava a Libertadores todo ano? Não. Mas ele disputou a Taça Libertadores em 98 dizendo que ia ganhar. Como ele disputou de 90, quando o Vasco foi disputar a Taça Libertadores em 90, o Vasco jamais havia passado de fase na Taça Libertadores, tanto em 75 quanto em 80. Mas ele foi disputar a Taça Libertadores em 90 dizendo que ia para a cabeça, ia ganhar. E é assim que funciona. Você vai conseguir, eventualmente não vai conseguir, mas é assim que funciona. E quem dirige o Vasco, muitas vezes, tem medo de se expor, medo de colocar isso, porque aí, se o resultado não der, eu fico ridicularizado. Não é você que fica ridicularizado. Se o resultado não vier, é ruim para todo mundo. Só é bom para quem está torcendo contra. Então é ruim para todo mundo. Se é ruim para todo mundo, você que está gerindo tem que buscar o bem maior de todo mundo e não o pior para todo mundo. Então você tem que se comprometer, sim. Tem que buscar, sim. Tem que sistematicamente colocar o teu clube como clube que tem condições, sim, independentemente daquilo que eventualmente possa achar a imprensa, possa achar aquelas pessoas que entendam, porque eu cansei de ver o Vasco ser campeão, cansei de ver o Vasco fazer belas campanhas com a imprensa no começo do campeonato dizendo que não ia lugar nenhum. Cansei de ver. E dou um exemplo aqui dos mais claros: Campeonato Brasileiro de 97. Para quem não acompanhou, puxa vida, mas que timaço, que tinha o Mauro Galvão, o Evaí, o Valber, o Pedrinho, o Felipe, o Edmundo, o Juninho, o Ramon, que maravilha! Ok, mas não era assim que era visto em 97. O Felipe era criticado pelas sociais do Vasco, o Pedrinho era reserva, o Valber era tido como um jogador problemático que o Vasco estava trazendo, o Mauro Galvão e o Evaí, teoricamente, estariam muito velhos para estar no Vasco, o Edmundo já estava vendido para a Fiorentina, o Juninho e o Ramon, embora sendo considerados bons jogadores, não tinham ainda emplacado, o Ramon, o Juninho desde 95, o Ramon desde 96. E a verdade é que as coisas andaram, com o Odivan vindo do Americano e Nasa vindo do Madureira. Mas o Luizinho, que já estava lá também, que era considerado um jogador funcional. E as coisas andaram. A verdade é que andaram com o Vasco entendendo que podiam andar, mas não necessariamente a imprensa entendendo que ia andar. E existem inúmeros outros exemplos. Eu acho que em 93 foi campeão logo depois do Edmundo sair. Muita gente achou que o Edmundo saindo, o Vasco não tinha a menor condição, o Vasco foi bicampeão carioca. O Vasco foi campeão carioca invicto em 92, depois do Bebeto, que foi artilheiro do Campeonato Brasileiro, sair, e o Eurico Miranda acreditar junto com o técnico Joel Santana no Roberto Dinamite, que era um veterano no último ano, que tinha ficado praticamente um ano parado em 1991, e o Vasco foi campeão invicto dessa maneira. Em 1988, o Vasco foi campeão, tendo perdido o título depois do fim do Campeonato Carioca de 87, o Dunga no meio do Campeonato Carioca de 87, ter trazido o Oswaldo, meia do Santos, que não deu certo, o Roberto Dinamite ter se machucado no início de 88, e o Vasco ter trazido o Dirceu, e o Dirceu, aquele Dirceu que jogou em 77, jogou Copa do Mundo, também, sétima para oitava rodada, depois da reserva contra o Fluminense, ele resolveu que não jogaria mais. E daquele quadro, quais foram os jogadores? O Zé do Carmo, trazido do Santa Cruz, o Vivinho, que era reserva daquele time, o Bismarck, que era um garoto,
E o Vasco foi chegando, foi chegando, foi chegando, foi chegando, fez um belíssimo 1988. Como em 2011, quando o Vasco iniciou o ano, de que maneira? Perdendo os seus quatro primeiros jogos no Campeonato Carioca e depois empatando o quinto, uma trajetória absolutamente lamentável, historicamente negativa, e no meio do ano as coisas começaram a acontecer, alguns jogadores foram encaixados, e o Vasco fez uma bela Copa do Brasil, conseguiu a vitória na Copa do Brasil, conseguiu o título na Copa do Brasil, e depois fez um belíssimo Campeonato Brasileiro que não ganhou porque foi roubado. Então, muitas vezes isso acontece. Eu não vou ficar citando coisas atrás que os torcedores do Vasco não vão saber, não vão ter memória para isso, mas existe em várias e várias outras oportunidades isso aconteceu. Então você, de dentro, tem que dar toda a motivação, não tem que estar preocupado em se expor. Esse foi um exemplo que o Eurico Miranda deu para todos os vascaínos durante os 25 anos e meio que ele esteve. Qual foi o resultado nesses 25 anos e meio que ele esteve? Quantos títulos o Vasco ganhou nesses 25 anos e meio que ele esteve? Quantas taças ganhou nesses 25 anos e meio que ele esteve? Não é coincidência. O Vasco ganhou, nesse período, 9 campeonatos estaduais. O Vasco ganhou, nesse período, 3 campeonatos brasileiros, uma Copa Mercosul, uma Taça Libertadores da América, um torneio São Paulo, 2 Copa Rio. O número de taças totais, taças, foi 52. Por quê? Porque você trouxe de dentro para fora a capacidade sua de vencer, a capacidade sua de ser grande. E quando você perde, normalmente vai cair alguma coisa ali, vai restar alguma coisa em cima de você. Quem não se lembra nas pesquisas do site Net Vasco, um site famoso no Vasco, do início do século, o Vasco foi eliminado, não sei do quê. Culpa, Eurico Miranda. O Vasco foi eliminado. Culpa, Eurico Miranda. Culpa, Eurico Miranda. Culpa, Eurico Miranda. Hoje dá culpa para os dirigentes? Não. A culpa é do jogador, a culpa é do técnico, a culpa... Não dá normalmente nos dirigentes, inclusive nessa última agora, que não foi dada a culpa para o Alexandre Campello. Por quê? Porque o gestor não se expõe. Ele não se expõe, e aí, bom, eu não me exponho, também não fico com a culpa. Na hora da culpa, a culpa vai para o jogador. E daí? E daí que não foi dito que é sua? Era melhor ela ser sua, mas você internamente dar sustentáculo a todos para que os jogadores pensem aquilo que pensaram no intervalo do jogo Palmeiras e Vasco lá em 2000, na Mercosul. O Eurico Miranda entra em campo, carrega todo o xingamento para ele, e os jogadores entram leves, sem xingamento, sem nada. É a tua função como dirigente do clube. É desagradável? É. Mas quem vai lá para representar um clube. Cometem-se injustiça? Vide Eurico Miranda. As injustiças todas que são cometidas contra ele, inclusive depois morto. Mas ele está registrado na história do Vasco como vencedor. Por quê? Porque ele, independentemente da onda boa, da onda ruim, ele se posicionou para o Vasco. E isso não se apaga. O ódio, o despeito, a inveja, fica com cada um morre com ódio, com despeito, com a inveja, mas a história fica absolutamente dita, absolutamente escrita. Está lá escrita e eternizada. E a história escrita e eternizada, ele tem os títulos que ele obteve, muitos deles com a imprensa dizendo que não tinha a menor condição, torcedores dizendo que não tinha a menor condição, os adversários ridicularizando, e os títulos vieram, como títulos, como classificações, como situações, vitórias. Não é à toa que o Vasco, com ele, Eurico Miranda, à frente do clube, ou à frente do futebol do clube, ou à frente do clube, o Vasco bate chapa com Flamengo, Fluminense, Botafogo, e ganha dos três. Não à toa que nesse período desse século, no momento em que houve, entre o Move e o Alexandre Campello, houve um período de exceção no Vasco. O Vasco, durante 3 anos, bateu chapa com o Flamengo, Fluminense, Botafogo, ganhou mais deles, ganhou de todos eles, ganhou mais taças que todos eles, ganhou mais campeonatos que todos eles. Foi deixado na Taça Libertadores, bateu seu recorde de invencibilidade de 34 jogos, mesmo sendo roubado do jeito que roubou nas competições nacionais, ainda conseguiu a própria vaga para a Taça Libertadores em 2017, sendo prejudicado pela arbitragem em 7 pontos. E trouxe uma realidade para o Vasco, que era uma realidade díspara daquela que se vivia nos tempos do Move e a díspara da que se vive hoje. Então, isso deve ficar como aprendizado, até porque o Vasco tem um presidente para assumir,
que não conhece internamente o Vasco precisa entender que é sim uma responsabilidade, é sim algo que se tem que trazer de si, de que você tem que se expor na qualidade de presidente, de gente, mas você tem que se expor, você tem que bancar que os resultados vão vir e você tem que motivar de dentro para fora para que os resultados de fato possam acontecer. Bom, meu caro Pedro Sampaio, amanhã teremos novamente uma live do Casaca. Marcelo Morales, saudações, César, saudações a você também, Marcelo. E teremos mais uma live do Casaca amanhã, no horário normal, às 8 horas da noite. E se não houver mais mensagens, o Pedro me dá um toque por aqui, temos uma mensagem, coloca mais algumas na tela e nós encerramos. Sidney da Mata Macedo, Vasco é o time da virada, eu acredito no meu clube do coração, é o que tem que ser dito mesmo. João Gomes, aluno do o Coritiba é o clube que eu tinha esquecido, exatamente, João Gomes. Sidney da Mata Macedo, é isso aí, meu amigo, saudações vascaínas. Podemos encerrar então, Pedro? Otávio Carvalho, boa noite, Sérgio Frias, você será muito importante para a reconstrução do Vasco. Leonardo, reconstrução do lado. Não consegui ler até o fim. A reconstrução do Vasco ao lado do Leves. Não, todos nós somos importantes nesse período do próximo triênio, mas pensar sempre que é para o Vasco ter vitórias, para o Vasco obter resultados e que a importância de todos os vascaínos pensando dessa maneira, que o que pode ser feito para que o Vasco obtenha tais resultados. Vamos lá, depois do Otávio Carvalho. Os jogadores têm que querer jogar, concordo, têm que querer jogar e têm que dar o máximo. A verdade é essa, não pode dar 80%, 70%, tem que dar o máximo. Sérgio, o vídeo publicado ontem pelo Salgado foi patético. Não vi o vídeo, eu vi a declaração via Twitter que realmente não me pareceu com sentido algum. Vamos lá. Thiago Ferreira, com esse Ribamar, esse presidente do Vasco, infelizmente não iremos a lugar nenhum. O presidente do Vasco não joga, mas o Ribamar ainda joga aí até 31 de dezembro. O contrato dele termina em 31 de dezembro. E é uma opção para o Vasco nesse período agora, e não adianta jogar para baixo o Ribamar, é pior. Se ele tiver condição de entrar em campo, que ele entra e faça o melhor. Marcelo Pereira, saudade do meu Vasco, dos anos 1998, abraço, nossa nação vascaína. Eu, quando comecei a acompanhar futebol, meu cara, eu sempre ouvia saudade do Expresso da Vitória. Nós temos que sempre ter um time à frente que nós vamos buscar ter saudade desde depois. Pascoal Macariello, Marcão, quando substituiu o treinador, perdeu. Como é que é Marcão quando substitui o treinador? Perdeu para o Vasco? Não entendi muito essa pergunta. Vanderlei Quitete Ribeiro, consegui entrar agora para a aula de Vasco da Gama? Que isso, uma aula, um papo, bate-papo com todos nós aqui, meu caro Vanderlei Quitete. Abençoada noite, presidente Frieza. Não presidente, mas abençoada noite para você também, meu caro Vanderlei Quitete. Ah, falou em alguns anos, se Deus quiser, tá ótimo. Orlando Lelé, Salgado, tem de respeitar a vontade dos sócios. Um abraço, Orlando de Petrópolis, meu amigo, que veio votar de Petrópolis numa situação que não era das melhores de saúde, mas veio, eu te agradeço muito por você ter vindo naquela oportunidade. Thiago Ferreira, todos querendo mamar no Vasco, todos os candidatos à presidência do Vasco, amassem o Vasco, quisessem tirar o Vasco dessa situação, tinham que todos se unirem para tirar o Vasco dessa situação e não brigar para serem presidentes do Vasco. O Vasco é igual que a presidência, e a presidência do Vasco já foi definida, e o candidato que venceu as eleições no dia 7 de novembro é o Leven Senna, acabou agora, fazer com que as coisas tenham o trâmite normal e que ele tenha uma boa gestão nos próximos 3 anos, saiba seguir os caminhos, saiba entender um pouco o Vasco internamente, porque ele não tem ainda esse conhecimento interno de Vasco, evidentemente, porque nunca esteve lá dentro ocupando cargo algum, já vai para um cargo que é extremamente, é o cargo mais importante do Vasco, e nós esperamos que ele tenha a capacidade de perceber internamente como as coisas podem andar no Vasco e fazer isso. Ter esse exemplo, o exemplo do Eurico Miranda, de ser alguém que se comprometa desde o princípio, entendendo que de dentro para fora você tem que motivar a torcida do Vasco, independentemente se aquilo vai fazer bem a você pessoalmente, se vai fazer mal a você pessoalmente, se a imprensa vai gostar, se a imprensa não vai gostar, se você vai ficar desamparado, se você vai ficar amparado, se você vai ter esteio, se você não vai ser esteio. Isso é a tua missão enquanto presidente do Vasco. Você de dentro tem que dizer que o Vasco tem condição. Jonas Gonçalves, boa noite, galera casaquista, boa noite a você também, Jonas Gonçalves, toda a galera do Grajaú, Armindo Lajas, Leandro Fontes Tavares, ele está aqui retribuindo a saudação recebida ao Leandro, pelo Leandro, Robertão, Vasco 2-0, Fluminense domingo, um bom placar, 2-0, um placar que denota até que teria uma tranquilidade no jogo. Jonas Gonçalves, vamos começar a sair dessa situação já no domingo, assim esperamos, jogo domingo 8:30 da noite,
João Nunes de Azevedo, boa noite, Sérgio. Joaldo, perdão. Joaldo Nunes de Azevedo, boa noite, Sérgio. Boa noite a você, Joaldo. Mais mensagens. Marcelo Paris, aquele abraço, Giancarlo. Um abraço a você também, Marcelo, e também ao Giancarlo, que ainda não tinha visto mensagem dele aqui. Adriano Amaldi, Arnaud. Adriano Arnaud, os cães ladram e a caravela passa. Boa noite a você também, Adriano. Vanin Carlos, boa noite. Me explica por que esse tal de Mussa tem tanto poder no Vasco, até então não conhecia. Tem o poder que foi dado quando ele foi escolhido pelo Júlio Brand para ser na chapa amarela o presidente da Assembleia Geral. E ele exacerbou, evidentemente, do poder dele, porque o estatuto compele a que ele o respeite. O que ele fez foi exatamente não respeitar o estatuto do Vasco, buscar fora do Vasco não respeito ao estatuto do Vasco, e isso, no fundo, acabou apenas queimando aqueles que começaram a defendê-lo de forma absolutamente desarrazoada dentro daquilo que ele estava fazendo no que diz respeito a não observar o escrito, o exposto, o expresso no Estatuto do Vasco. Vamos lá, última mensagem. Vanderlei Quidete Ribeiro. Casaca Nês, meus irmãos. Grupo abençoado à noite, todos até os amigos das reuniões, na Casa das Beiras, na Casa dos Poderes. Muitas reuniões e muitas outras faremos ao longo dos anos. Muito bem, Pedro. Vamos encerrar, então, o programa de hoje, agradecendo a todos aqueles que participaram do chat, que participaram do programa. O programa está gravado. Aqueles que não puderam ver vão ter a oportunidade. Quem quiser rever, pode rever também via YouTube, e estaremos juntos amanhã, 8 horas da noite. Abraço a todos, saudações vascaínas. Casaca!